Não, mas é confirmado. A bola, errou. Bora! Confirmado, ele é segunda. Opa! Agora, pra firmar, começou a batida. 2 a 2. Esse é o goleirão. Olha pra cobrança, abraçar por aquele gol. Daquilo da corda. Francisco, goleirão na cobrança. Na cobrança, guardou o Marivão. Exatamente, confirmado. Gente, traz a base, também foi mais um grande jogo de bola. A equipe do Cruzeiro de Freixeirinha. Goleiro foi nela. Vamos três. Número 3. Robinho, Capricha, Robinho. Capricha, Robinho. Pois é, meu, tá aí, mas vamos pra cobrança do Rio Negro, número 8. Vem, número 8. Atenção, Rio preparou.